nome é Mário Aguilera Campos, sou nascido e criado aqui na nossa cidade. Eu nasci na Avenida Euterpe e criado até os 15 anos na Rua General Osório. Depois fui morar aqui na Avenida Roberto Brown, casei com Terezinha, tenho 3 filhas e 5 netos, já com netos, um com 20 anos, um com 17, um com 15 e 2 meninas de 8 anos. Sou contador atuante, tenho meu escritório até hoje, fui aluno do Colégio Pré-Anchieta, fui aluno do Colégio Anchieta, fui aluno do Colégio Modelo, me formei no Colégio Modelo, vim trabalhar no escritório de contabilidade com meu irmão João Luiz Aguilera Campos, no qual estou até hoje. Vim como office boy e hoje sou um dos proprietários do escritório. Eu, nos meus 69 anos, eu já fui... Trabalhei muito na parte social, pois eu fui fundador da APAE, eu fui dador do campo, do circo, de amigos do menino patrulheiro. Eu trabalhei por mais de 30 anos no grupo de promoção humana no Cônigo, diretor social, vice-presidente, por muitos anos no clube de xadrez, nos áureos tempos do clube de xadrez. Me dediquei muito, mais de 30 anos que eu sou ainda, atualmente ainda sou, fui presidente, fui vários... cargos dentro do Rotary Club, sou rotariano há mais de 30 anos. E Friburgo, eu conheço Friburgo como a palma da minha mão, porque foi aqui em Friburgo que eu militei, fui para a parte política. Eu fui vereador por 3 mandatos, 12 anos, fui presidente da Câmara de Vereadores de Nova Friburgo. E nesse período de vereança que eu tive, que eu fiquei com 3 mandatos, eu percorri Friburgo de ponta a ponta. Eu conheço o povo de Friburgo, eu conheço Friburgo na palma da minha mão. Quero dizer a vocês, com toda certeza, que não existe cidade igual a Friburgo. Nós temos aqui na nossa cidade a matéria-prima principal para se fazer turismo, que é esse ar puro que nós temos. Então nós temos que valorizar. Quanto mais eu saio de Friburgo, mais valor eu dou à nossa cidade. Eu amo essa cidade. As minhas filhas, elas sabem o amor que eu tenho por Friburgo. Elas sabem do amor que eu tenho por Friburgo. E o que, que acontece? Esse amor que eu tenho por Friburgo, isso é... brotou nelas também esse amor para o Friburgo. Nós temos que nos cotizar, nos unirmos, nós friburguenses, nós políticos, todos nós que amamos e gostamos de Friburgo, fazer com que Friburgo tenha um cartão de visita dele bonito novamente, que é a Praça Getúlio Vargas. Cada friburguense olhar para frente da sua casa, para frente de sua loja e cuidar daquilo ali, Friburgo já vai dar um passo de 50%. Eu acho que Friburgo é uma cidade que ela tem vida própria. Isso é o grande ponto positivo. Ela tem vida própria, ela tem um povo ordeiro, empreendedor, um povo bonito. Que quando eu digo que eu amo Friburgo, não sou não. A população em geral ama Friburgo. As pessoas que aqui vêm amam Friburgo.